O chefe do Serviço de Inteligência de Defesa da Ucrânia afirmou que os militares ucranianos iniciarão em breve a retomada da Península da Crimeia e que os mercenários do grupo Wagner na Bielorrússia não causavam preocupações às tropas ucranianas. Vejamos alguns detalhes destas declarações. O chefe do Serviço de Inteligência de Defesa da Ucrânia, Kirilo Budanov, disse em entrevista ao site de notícias ucranianos TSN que o exército ucraniano em breve poderá retomar a península da Crimeia, ocupada pela Rússia. A publicação escreve que, quando questionado sobre quando as tropas ucranianas entrarão na Crimeia, o chefe do Serviço de Inteligência de Defesa da Ucrânia respondeu: em breve. No entanto, é importante notarmos que Budanov não mencionou a data exata do início da recuperação da Península da Crimeia, mas apenas deu garantias de que sua retomada das tropas russas acontecerá em breve. Além disso, o chefe do Serviço de Inteligência Militar da Ucrânia garantiu que a implantação de mercenários do grupo Wagner na Bielorrússia não assusta as forças armadas ucranianas. Budanov qualificou a ameaça à segurança representada pela presença de mercenários do Wagner na Bielorrússia como irrealista. E ainda segundo Budanov, não houve um aumento no número de tropas russas na Ucrânia. Em suas palavras, há tantas quanto antes, mas a mobilização constante lhes permite restaurar constantemente as perdas sofridas, disse o chefe do Serviço de Inteligência Militar ucraniano. E anteriormente, o ministro da Defesa ucraniano, Oleksiy Reznikov, afirmou que a Ucrânia continuará a atacar alvos na Crimeia e a atacar a Ponte da Crimeia, já que, segundo ele, este é um processo natural para debilitar a rede logística russa. Por sua vez, o próprio presidente ucraniano, Volodymyr Zelensky, também afirmou há alguns dias que a Ponte da Crimeia é um alvo legítimo para a Ucrânia e que, portanto, deve ser neutralizada. Nas palavras de Zelensky, a ponte é um dos principais meios para suprir os militares russos no sul da Ucrânia. Além disso, anteriormente, o presidente ucraniano afirmou que a retomada da Crimeia seria o que marcaria o fim do conflito. Já na Rússia, alguns membros do governo dizem que a Crimeia seria uma linha vermelha para o Kremlin, embora no Ocidente, muitos vejam tais linhas russas como cada vez mais flexíveis. Por outro lado, desde a sua anexação, a Crimeia foi bastante priorizada pelo presidente russo, que alocou o equivalente a bilhões de dólares para a península e inaugurou pessoalmente a ponte que liga a mesma à Rússia. Obrigado por ter assistido este vídeo até o final. Se quer apoiar o nosso trabalho, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para nos incentivar a produzir mais vídeos como este. Até o próximo.